Galera, ontem aconteceu uma parada bizarra, tá ligado? E eu acho que todo mundo, né, pôde acompanhar isso aí de perto, nós também aqui. Mas infelizmente, muita gente, assim como eu, lerdão, não conseguiu usufruir da bizarrice que aconteceu. Bom, vocês estão vendo aí ao fundo um gameplay totalmente novo de Stellar Blade, né? O novo game aí que dá a PlayStation, que chega, se eu não estiver enganado, dia 26 do mês que vem, abril. E que, galera, ontem, não sei o que rolou, mas aparentemente sem querer, a PlayStation soltou, liberou pro mundo a demonstração do game. Embora ela tenha removido depois isso aí, nós já sabemos tudo que existe, como o game está. Infelizmente eu só não pude jogar, mas se você entrar hoje na internet, você vai ver gameplays completos disso aqui, no qual um deles a gente vai até acompanhar, reagir para poder entender qual é que é, deixei para ver junto de vocês, mas basicamente foi isso que aconteceu. Eles liberaram essa demonstração e eu, mano, eu raramente durmo de tarde. Ontem eu acordei muito cedo, né, e falei: "Ah, quer saber? Eu vou dar uma descansada, tal, pá." Acordei com um monte de mensagem no celular falando: "Stellar Blade, saiu demo, tal." Vim correndo baixar, já não tinha mais. Ou seja, a PlayStation tinha removido porque havia sido um engano. Porém, a galera que tinha baixado a demo ainda conseguia rodar. Algumas horas depois, não mais, porque a PlayStation também reivindicou o acesso, mesmo se você já tivesse baixado. Ou seja, hoje em dia ninguém mais tem acesso a essa build, porém o YouTube tá lotado de conteúdo para a gente poder ver e entender como é que o jogo funciona. Eu vou estar reagindo aqui ao início de gameplay junto de vocês para a gente ver. Tem uns 40 minutos, não sei se eu vou assistir os 40 minutos, vai, se me interessar, a gente vê, se caso não, não. Você já tá vendo pelo tamanho do vídeo gravado aqui, se a gente viu até o final ou não, mas basicamente é isso. E uma coisa que surpreendeu muita gente, inclusive eu também, é que o jogo ele tá completamente localizado no nosso idioma, algo que eu não esperava, né? E quando eu tô falando localizado, não é só na interface, tá? E na legenda, não. Ele está dublado, né? Tá localizado. Game se fala localização, não dublagem. Então, por isso que eu sempre uso localização, mas a real, né, é dublado. O negócio tá no, na nossa voz aí, no nosso idioma, e tá lindo demais. Infelizmente, né, eu dei uma olhada no YouTube, cacei, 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 não achei um brasileiro que postou o negócio dublado em 4K pra gente poder reagir aqui. Vocês sabem que eu tenho preferência em trazer conteúdo em 4K, porque muita gente assiste os nossos vídeos de uma TV e tal, então eu procuro. Se não tiver o conteúdo em 4K em lugar nenhum, beleza, mas como tá lotado de conteúdo em 4K, porém estrangeiro, a gente vai reagir a esse conteúdo estrangeiro. Mas só tô avisando que sim, está localizado no nosso idioma, está em português. No finalzinho desse vídeo até mostro um trechinho para vocês, mas vamos lá, vamos ver qual é que é a desse game aqui, pelo menos a demonstração, né? E está no idioma original, tá bom? Então bora lá. Transmitting final briefing. As of now, Airborne Squad 7 will Repito, exterminate the você Alpha vai Nation jogar occupying dubladinho, tá bom? É que eu não achei nenhum em português com essa qualidade aqui. Pelo menos até o momento que eu tô gravando. Lembrando, é um exclusivo da Sony que chega para PlayStation mês que vem. Congrats.
07531, pod landing complete. Removing physical shield. Opening hatch. The hatch. Come on. Come on! Tem uns QTE. E detalhe, tá, galera? Eu acho que eu nem concluí meu pensamento. Tipo, eles removeram essa demo, dizendo que não era, né? Olha, nem falei isso. Dizendo que não era o momento do jogo estar disponível e tal. Então a gente já sabe que em algum momento vai existir essa demo pra geral jogar. E acredito que mês que vem, provavelmente a gente tem aí um State of Play, algum evento e tal, onde eles vão oficializar essa demo e aí vai liberar pra todo mundo de novo. Hoje você não consegue me jogar. Eve, você está certo. Esse lugar é perigoso. Take my hand. Uau! Top! Que louco! A trilha sonora, velho, boa pra caramba. Quadrado você ataca. Ataque forte e ataque fraco. Triângulo, ataque forte. L1 defesa. Da hora o gore, hein? Olha lá, defesa. Mano, ela sacode tudo quanto defende, vocês viram ali? Japoneses, mano. That was close. Come here. Careful of your jump. É bem gorento, né? Legal, cara. Ah, tem parry. O cara errou, hein? Fiz o parry aí, mano. Decapitação dos bichos. Espera, mano. Usa o parry. Aê. Segurar L1. Ah, pra cima a poção. Especial. You secured. Rendezvous point in sight. This way. Watch out for Garner's interception.
bonito o game, hein, meu? Caramba! E aí, travou? Life signs. Ah, acho que o vídeo era só isso, mano. Pera aí. Não é só isso, não. Vamos lá. Taki. Listen to me. We haven't completed our mission. Muito bem. Por isso que eu gosto de baixar os vídeos antes, cara. Now it's just up to us to see this mission through. Understand? Que louco. Primeiro boss. Lembra o primeiro boss de Nioh, né? Que tem essas bolotas aí na bola. Mas é fraquinho, ó. Já tá indo. Tem bastante cinematografia, né? Well, even better than during training. You were all together, but then the damage to your body frame is serious. We have to find the supply camp. Wait, Eve. Cara, tá bonito, hein? Eve. Eve, are you all right? Bagulho louco. Here, friend. It's me you want. No!
get out of here. Dougie! Brabo, hein? Caraca, tem mais, claro. Mas eu não vou mostrar tudo, senão não tem graça. Tá na internet, vocês podem assistir se vocês quiserem. Mas, basicamente, já deu pra entender como é que o jogo funciona. E eu quero jogar também quando a demo sair, né? Então acaba perdendo a graça aí se a gente ver tudo. Mas já deu pra ver que o negócio é sinistro, é pesado, tem muita gore. Parry, soco fraco, soco forte, esquiva, inimigos bem feito, musicalidade muito boa. Não dava nada pra esse game, não vou mentir pra vocês não. Agora já dei uma hypadinha. E aí, você chegou a jogar? Você não jogou o game? Que nem eu, não teve oportunidade? Cara, se você jogou, comenta aqui. Eu tive muitos bons feedbacks, né? Como eu vi alguma galera comentando também que não... Cara, eu quero saber da galera aqui do canal. Quem jogou? O que achou? Comenta aí. E eu acredito que por ter vazado isso, né? Eu acho que logo eles colocam no ar de novo, mas provavelmente depois de algum evento focado no game. Por isso que eu acho que mês que vem somente, mas caso não, assim que sair, claro que a gente vai jogar. Galera, beijo no coração, sucesso, comenta sua opinião, valeu!